Irmãos, esse cabo aqui, tá? É fruto de doação, oferta, que as pessoas cooperam nesta obra, tá bom, irmão? Isso aqui é suor de muitos irmãos que têm cooperado para que vidas sejam alcançadas. Ah, irmão, o que a mão dá, esquerda dá, a direita não precisa saber. Bom, em parte sim, tá? Mas como estamos lidando com também contribuição, é melhor você errar pelo excesso do que pela falta. Por que eu digo isso? Porque as pessoas têm ajudado. E todas as vezes que você vê um apelo nosso, irmão, não corre do vídeo, não. Ou não, é que às vezes a gente manda mensagem pedindo às pessoas ajuda e tem pessoas que nem visualizam. Quando se toca nessa parte, a pessoa corre. Então o que ocorre? Mandamos fazer esse cabo aqui, tá? Foi R$130 e através da sua ajuda conseguimos adquirir esse cabo que a gente vai pegar e ligar lá na mesa de som lá embaixo, tá? Segura aí, Marcão! Na guerra, e olha o tamanho dele, e olha o seu tamanho. De repente você está vivenciando um momento de que pessoas que se acham que cargo é tudo, que se acha que quando Deus chama pelo cargo, não. Ela está te despejando dizendo, você não é capaz de fazer. Você não é capaz de conquistar. Você não é capaz de enfrentar e vencer essa luta. O homem está dizendo. Só que o homem esquece que quem dá a última palavra não é ele, é Deus. E se Deus te chamou, te colocou de frente a essa situação, pode ter certeza, Ele te garante, Ele vai te capacitar para você ir até o fim e sair vitorioso, mas não para. Eu aprendo com Davi, que desde trabalhava na manhã do seu pai, ele foi um homem dependente.